Mas tem um compartilhamento aqui na rua. O que a gente podia fazer? Eu acho que já. Eu acho que a gente poderia caminhar para o CAPS, né? Fazer um CAPS. Vocês estão sujos aí, vocês não estão bem. Vamos procurar uma ajuda? Já sabia que a primeira cadinha na perna. Vamos falar com a mãe? Vamos falar com a mãe? Vamos falar com a mãe de vocês? Onde é que você encontra a mãe de vocês? Vai cá. Vai aqui, lá aqui, gurias. Eu vou comprar a caixa do cachorro e me ficou. E a mãe de vocês está lá no banco da Joana?